Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com mais um vídeo, galera. E galera, é o seguinte, tô trazendo esse vídeo aqui pra vocês pra falar das novidades, né? Várias coisas que aconteceram aí, né? O showcase da Marvel, né? Que ela mostrou e tudo mais. E é o seguinte, galera, vamos começar aqui primeiro pela recomendação aqui do Harvest Moon Dicas e Notícias... Harvest Moon Dicas e Segredos, que é o canal da Indy, tá? Inclusive, eu fiz uma entrevista com ela, ela saiu aqui, ó. Bonitão da tapioca. Então, eu fiz uma entrevista com ela, cara. Ficou muito legal de bater um papo lá sobre Harvest Moon. Então, eu vou deixar o primeiro link aí na descrição, tá, galera? E agora vem o principal, que foi o showcase da Marvelous, que eu tava vendo, tá? Eu tava vendo esse showcase. E vamos falar um pouco sobre as novidades aqui. Primeiramente, galera. Primeiramente, o Strafe Seasons online, tá? Isso aí. Foi anunciado aqui nesse showcase da Marvelous que eles estão trabalhando em um Star of Seasons que seja online, né? Bom, eu tenho dois pontos a falar sobre isso. Primeiro, vai ser pago. Já começo por aí. Vai ser pago e se você vai poder jogar, acho que na Steam. Eu não sei se a Marvelous tem plataforma própria, acho que não. Acho que eles conseguem lançar na Steam. Mas a minha única preocupação é se vai ser pago, tá? Porque hoje em dia, cara, jogos online pago... Tá difícilzinho, hein? Tá difícil. Tipo assim, e como é um nicho, né? É o jogo de fazenda, eu não sei se realmente faria muito sucesso se fosse pago, né? Porque, caramba, muito jogo grande hoje em dia faz sucesso de graça, né? Como, por exemplo, o Genshin Impact, o Honkai agora, né? Eu tô curtindo pra caramba o Honkai. E se realmente for pago, eu acho que não vai fazer um grande sucesso, né? A gente vai ter que dar uma esperada pra ver. Só que esse projeto ainda vai demorar um pouco pra sair. Só tem por enquanto algumas imagens, algumas coisas. E foi anunciado aqui nesse showcase aqui. Então, outra notícia também, o Honey Factory 6, tá? Que foi anunciado. Legal, bacana, eu gosto do Honey Factory. É uma pena que não tem tradução, né? É uma tecla que eu sempre bato, cara, na parte da tradução. Que eles podiam colocar alguma tradução pra ficar mais legal, né? O jogo, pra gente conseguir apreciar melhor. Infelizmente só tem em espanhol. Também tem o Honey Factory 3, que vai sair pra PC também, sem tradução. É uma pena, né? É uma pena. Isso é um ponto bem negativo, né? Na minha visão, um ponto bem negativo que poderia aumentar o público mais da Marvelous aqui no Brasil, principalmente se eles colocassem a tradução, né? Porque são RPGs maravilhosos, né? O Honey Factory é maravilhoso, cara. Mas, infelizmente, tá sem tradução. E tem outro projeto também que eu não entendi muito bem, que é um Honey Factory, que é um... Ele parece muito com Genshin Impact. Eu não entendi muito bem como é que funciona, porque eu tava vendo espanhol. Nem pros caras colocar legenda em português na desgrama do showcase tinha, tá ligado? É complicado. Parece que pros caras o Brasil não existe, não. É foda, viu? Mas beleza. Então teve o anúncio do Run 6, Honey Factory 6. E teve também esse Run aí que eu não entendi como é que funciona, tá? E eu acho que foi só isso, basicamente. Sim, e o anúncio também, né? O anúncio não... A confirmação, né, que próximo mês vai sair mesmo o Star of Seasons Wonderful Life, né, que já tava programado pra sair, todo mundo já sabia, então não é novidade, tá? Mas falando um pouco mais sobre essa parte do online, né, eu fico assim com o pé atrás, tá? Eu fico com o pé atrás porque a Marvelous, eu não conheço um jogo legal da Marvelous online, então eu acho que eles não têm muita experiência em trabalhar em jogo online, né, eu realmente não sei. Se bem que a Marvelous tem vários jogos, né, mas eu não sei se algum deles é online, cara. Pelo menos eu desconheço. Destiny aqui, o Trinity Tiger. Não parece online, né? Parece RPG. Loop 8. Não sei, cara. Não sei o que pensar disso. Eu acho que é uma empresa que não deve ter muita experiência com online, mas vamos esperar pra ver, né? Se eles vão fazer uma experiência legal. E quanto vai custar essa brincadeira, né? Quanto vai custar? Porque se for pago, ele vai sofrer um pouquinho, tá? Vai sofrer um pouquinho pra conseguir realmente empalar ali, pra conseguir realmente crescer, né? Vamos ver, né, como é que vai ser. E por último, galera, mas não menos importante, é sobre as lives aqui do canal, tá? Então, faz um tempo que eu tô sem fazer live, é porque duas coisas aconteceram. Primeiro, a faculdade, tá? Muita coisa, eu tô com muita coisa na faculdade, trabalho, prova, vai ter prova agora daqui a algumas semanas. E também porque eu estou remodelando aqui meu setup, tá? Eu comprei algumas coisas, comprei um monitor novo, comprei headset novo também, que esse meu headset aqui já tá uma desgraça, minha orelha já tá só o bagaço aqui, não tô aguentando mais esse headset. Troquei, peguei uma promoção boa na Kabum e uma mesa também, tá? Então eu dei uma
Deu uma remodelada aqui no meu setup. Eu vou gravar um vídeo, tá? É, eu já comecei a gravar ele, na verdade, algumas partes. E vou postar futuramente aí no canal pra vocês verem aí a mudança do meu setup, tá? Então, pontos a serem considerados, né? Primeiramente, minha entrevista aí com a Andy, né? Dei uma passada lá no canal dela, Harvest Moon Dicas e Segredos. Vou deixar o link aí na descrição da entrevista, tá? E vocês dão uma olhada no canal dela lá. Essa parte aqui da Marvelous, o que me chamou mais atenção foi o online do Story of Seasons. Só que, como eu falei pra vocês, né? A gente vai ter que ver melhor isso aí. Eu tenho um olhar meio cético, né? Eu falo mais pela razão, né? A gente tem que ver como que vai ser isso aí, tá? O preço, como que vai funcionar online, né? Se vai ser cada um na sua fazenda. Inclusive, é uma proposta muito legal, né? Essa parte do online, você jogar com seus amigos e tal. Se vai ter pra celular também, né? Porque eu acho que é bem possível você lançar um jogo online que seja pra celular e pra PC também, né? Porque, assim, a maioria do pessoal é celular, né? Principalmente aqui no Brasil. Mas beleza. É porque o celular, né, ele tem um apelo muito grande com o público aqui no Brasil, principalmente, né? Porque PC é bem complicadinho de montar, né? É mais fácil você simplesmente chegar e comprar um celular na loja, né? Nem todo mundo tem PC. Então a gente vai ter que esperar, tá? Eu vou trazer as novidades, se tiver alguma, né? Se tiver algum trailer melhorado e tal. Inclusive, teve um trailer aqui na Marvelous, no showcase da Marvel, mas foi um trailer bem raso, tá? Não mostrou quase nada, mostrou só algumas fotinhas ali, umas imagens. Parecia muito o trailer do próprio Story of Seasons mesmo, o Pioneers, tá? O mesmo gráfico. Então a gente vai ter que esperar, né? Infelizmente a gente vai ter que esperar, não foram lançadas novidades. Mas eu espero que faça sucesso, né? Eu torço muito para que a franquia Story of Seasons cresça, cara. Infelizmente a empresa ela não lança tradução. Eu sempre bato nessa tecla, cara. Não lança tradução, eu fico pé da vida com isso, cara. Eu queria demais jogar os jogos traduzidos dela, mano. Eu queria demais chegar aqui no canal, cara. Fazer série desse Trigger Infinity, Loop 8, sei lá, mais quantos RPGs aqui a Marvelous tem. Queria demais pegar esses jogos, tá ligado? O Honey Factory, tem inclusive, que eu adoro o Honey Factory. Só que eu não faço série porque me desanima, cara, jogar RPG em inglês. Aí vem o cara e fala, ah, não, você tem que aprender inglês. Cara, não quero aprender inglês, mano. Eu quero jogar um negócio em português. Tá ligado? Beleza. Então, é isso aí, tá, galera? Esperem que no futuro aí vai ter o vídeo sobre o setup aqui, a mudança. Acho que vai lá pro meio do próximo mês, eu acho que vou fazer isso. Eu comprei minha mesa. E é isso, galera. Vou ter que esperar, tá? Vamos lá. Então, se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera. Até mais.